Olha, estão aqui. Muito aqui. Ô, João, olha aqui. João? Então, Rosa, conta pra nós o que tu tá vendo. É o aparelho que tá se comunicando, João. Mas eu não vejo espírito, eu sinto a história. A história ficou gravada aqui, ó. É? Aqui, ó, tá no amarelo. Ó, tá no vermelho. Aqui dentro da árvore, João. Interessante que nós estamos dentro da árvore, tomara que não tenha cobra. Olha aqui. Ó, salve, salve. Seja bem-vindo. Agora é um espírito. É? É, agora é um espírito. Você quer falar? Estamos num lugar meio pantanoso. Mas é assim. É assim que se vivencia as coisas, né, amigo? Nós também convidamos para participar com a gente aqui do programa os integrantes do Caça-Fantasmas. Eles são pessoas sérias que trabalham com isso já há bastante tempo. A Rosa e o João. Agora é um pezinho atrás do outro, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Ai, quase caí. Rosa, um pezinho atrás do outro, Rosa. Nossa. Tá desfilando, Rosa, desfilando. Não, eu não sei desfilar, amor. Eu sei, mas tá aí, ó. Ufa. Qualquer coisa, batam os pés no chão e espanta os bichos peçonhentos. Tá. Escuta, buraco à direita. Buracão, hein? Cuidado, hein, gente? Eu falo com eles. Escuta. Escutou? Gente, eu ouvi. Eu também ouvi. Ouvi. Faça um silêncio, gente. Olha só. Olha o aparelho tocando, vocês. Estamos no silêncio aqui agora.